Seu Luiz, Oi? quer o chachado de volta? Chachá sempre foi meu. De jeito nenhum, mas agora é meu. Ah, eu perdi. Quer tomar? Quero. Então tem que mostrar no pé de novo. Eu já tô velho pra De isso. jeito nenhum, tá cheirando na brasa. Eu inventei chachado pra vocês, cabanou. Que nada. Eu já tô meio fuçado. Com quem é que eu aprendi? Mas eu comigo, aprendeu comigo. E depois? Será que ainda chacha? Toda hora. Tá vendo?